E aí, família, como é que vocês estão? Firmeza mesmo, família? Mais relato aqui para vocês. Ele está muito foda. Relato para vocês novamente aqui. Já que eu sou da família, vou dar uma ideia que aconteceu hoje. Eu tava lá de boa, parado no sinal, no meu carro. Aí, Gambi veio bem do lado. O cara já veio entrando pra dentro do carro. E eu tenho uma cara igual a sua de favelado. Ei, cara, favelado. Mas eu dei uma encarada no cara e ele parou de olhar na hora. Antes eu nem olhava para ninguém, fica meio sem graça. Agora os outros que não me encaram mais, a energia tá nas alturas, top. Não vale a pena bater bronha. Sei nem que dizer desse comentário aqui. O cara passou por isso hoje e ele veio aqui no canal aqui só para poder dar esse relato aqui do que tinha acontecido com ele. Muito obrigado, meu inscrito aí, por ter comentado aqui, por você ter vindo só aqui pra poder ter comentado isso aí. Piorou a comunicação, clareza mental, a pele, a voz, a visão. E por consequência, elas caem em cima. Mas tem que ficar esperto. Riso. Clareza mental pra ele, melhorou a comunicação dele, a voz dele, a visão dele. Por consequência, as mulheres também estavam caindo pra cima. Você é fera demais, irmão. Você que é fera por estar aqui no canal aqui e por estar comentando aqui nos vídeos aqui. Eu tô firme. Você ficou muito tempo sem, então é só levantar a cabeça. Eu tô firme, ergue a cabeça e segue em frente. Cara, tamo junto. Esses dois comentários, na verdade, foi de um vídeo que eu trouxe aqui pro canal aqui, falando que eu tinha voltado pornografia de novo. Então confere esse vídeo aí, que ele tá muito fora, porque aí vocês vão saber por que que esse cara falou isso aqui. Mano, muito obrigado por ter criado seu canal. Você me ajuda muito mesmo. Você tendo poucos inscritos, te peço que nunca desanime e desista do canal. Jiren, eu não sou gay, mas você ficou muito mais bonito. O NoFap faz com que você tenha muito mais energia, esse feromônio, você muda sua pele, ou seja, você fica muito mais bonito que antes. Você ficava transpirando aquela energia ali, você ficava apagado, se vamos dizer assim. Você começa a ficar mais vivo, assim, aquela pele, aquele jeito seu, assim, tá, família? Muito obrigado por esse comentário. Tô achando tu bem diferente, irmão. Falando melhor, etc. Da hora, continue postando. 63 dias de NoFap aqui. O cara tá 63 dias de NoFap aqui, tá achando o NoFap muito bom, por quê? Porque ele viu que eu tô me comunicando muito melhor, falando melhor. Isso, família, é muito bom pra mim e pra você. NoFap traz mudança pra gente, família. E aí, irmão, 30 dias hoje, eu sofri nas duas primeiras semanas. Agora parece que eu consigo quantos meses eu quiser, NoFap eterno. As duas primeiras semanas, igual ele falou, realmente é bastante difícil, porque seu cérebro ainda não está acostumado e vai se acostumar. Depois de 2 semanas, ele viu que realmente ele consegue ficar quantos meses ele quiser. No final aqui, família, vocês vão ver um comentário aqui muito forte. Real, meu sono melhorou. Enquanto tem outras pessoas aí falando que o NoFap dá tanta energia aí, que tá atrapalhando as pessoas de dormir, não estão conseguindo ter aquele sono profundo. É, Marco Jiren, como que eu faço para estar dormindo durante o NoFap? Porque agora eu tenho tanta energia, eu não estou conseguindo dormir, eu fico mais é acordado. Enquanto esse cara aqui, o sono dele melhorou muito, que antes eu não conseguia dormir. Primeiro like hoje. Eu estou 16 dias de NoFap, mesmo estando em quarentena. Tô firme, é isso mesmo, cara. Continuo firme. Mas uma coisa, família, vocês têm que entender de uma vez por todas. Não é porque vocês vão estar praticando NoFap que vocês não possam se masturbar. Vocês podem se masturbar, mas não pode ser uma coisa que viciante, gente. Você praticar isso todos os dias. Se você pratica, por exemplo, a masturbação de 15 a 20 ou a 1 mês, tá ótimo, família. Então você não é um viciado. As meninas estão me olhando pra caramba na escola, coisa que não acontecia antes. Mais de 30 dias de NoFap. Com 30 dias de NoFap, ele percebeu que as mulheres estão olhando muito pra ele. Porque tem muitas pessoas aí que pensam assim: é quando que eu vou ter atração de mulheres? É com 20? É com 30? Com quantos dias? Isso depende de cada pessoa. A partir do momento que você começa a praticar o NoFap, família, você já vai ter uma energia muito grande. Vai notando que realmente as mulheres vão começar a te olhar, porque você vai estar se comunicando mais com outras pessoas. Nossa, mano. Que interessante. Além de ser um bom conteúdo, você é exemplo, cara. Parabéns, tamo junto. Ele tem um canal e ele fala também, família, sobre NoFap. É isso aí, irmão. Desejo tudo de bom para você e que você chegue no topo.
Valeu, irmão, por passar todas essas informações para nós, beleza? Beleza, irmão. O efeito caçador, ele é foda para você sair dele. Leva dias ou até semana. Depois de 6 dias recaindo, sem parar, conseguir voltar. Dia 1º hoje. Dessa vez é para valer. Deixando esse comentário aqui para daqui um mês falar como eu estou. Valeu, cara. Inclusive, família, tem um vídeo aqui sobre minha jornada do NoFap aqui, ó, a parte 2, o descobrimento. Confere esse vídeo lá, que lá eu falei sobre o efeito caçador muito mais explicadinho para vocês. Vocês irão entender e vocês irão saber o que, que de fato é o efeito caçador. Então, vá lá nesse vídeo lá, tô há 50 dias. A meta é 1 ano, rádio morto. O foda tava sendo parar com o baseado. Por incrível que pareça, a vontade simplesmente passou. E olha que eu fumava pra caralho. Dei uma secada, pelos cresceram, mas no peitoral tá fluindo. Realmente é difícil, mas eu desejo tudo de bom pra você. E que você persista, e que você corra atrás, e que você pratique tudo que estão falando aqui pra vocês aqui no canal aqui, pra você praticar banho gelado, meditação, parar de ficar focando só em mulher e correr atrás dos seus objetivos. Não adianta você querer chegar 1 ano, mas se você não tiver um propósito, você tem que ter um propósito. Porque você tendo um propósito, você consegue chegar longe, porque você vai ter muita vontade de chegar naquele objetivo seu ali. E bom sucesso na sua vitória aí. Irmão, gosto muito dos seus vídeos, mas você posta muito por dia, e isso prejudica as suas visualizações. Se você posta um por semana, suas visualizações vão se concentrar mais em um vídeo, jogando ele para várias pessoas ao mesmo tempo. Isso aqui não tem nada a ver com os relatos aqui dos inscritos aqui, hein, meu amigo. Eu poderia sim trazer um vídeo por semana, mas isso aqui, família, depende muito de quê? De vocês aqui no canal aqui, porque tem muitos caras aqui que eles pedem para mim, para mim postar vídeos. Tem comentário de caras aqui. Eu vou até deixar um comentário aqui para vocês verem. Realmente, os caras querem muito. Agora, se vocês não estivessem assistindo, família, assim, vocês assistem muito. Então eu tenho que publicar muito para vocês, porque tem que ajudar várias pessoas. A pessoa tá com uma dúvida, e se eu demorar muito, como é que eu vou resolver o problema daquela pessoa? E ela quer que eu resolva o problema dela. Tenho 18 anos, já cheguei a 58 dias, tudo estava bom, mas recaí. Se liga nas dicas: beba menos café, para não ter ansiedade. Evite o ócio, ainda mais se estiver sozinho em casa. Vai treinar flexões, abdominal e o melhor, agachamento. Porque ele usa sua energia sexual, jogar videogame, usar afirmações positivas, repetir 100 vezes que você já é sua nova versão. Evite gatilhos, celular, PC, TV, ficar sozinho no quarto. É isso aí. Tô no dia 6 de NoFap, pratico desde de um meio de 2019, lá para junho ou julho. Já conquistei desenvolvimento pessoal, ler muito e estudar, desenvolvimento social, novos amigos e amigas, antes eu era solitário, desenvolvimento financeiro, ideia de vender uma coisa que vai dar muito lucro. Em 2016 não conseguia emprego de aprendiz. NoFap muda vida. Nem sei o que dizer desse comentário. O cara, além, prestando bastante atenção, desenvolveu, ele percebeu que algumas coisas para ele estavam se prejudicando, ele estava tendo muita recaída. Observando isso, ele tirou o que fazia mal, o que não fazia mal. E é isso aí, meu querido. Muito obrigado por esse comentário. Esse comentário do seu família foi muito forte. E esse, família, foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like. Inscreve no canal se você for novo. E deixe seu comentário aqui. O que você achou desse vídeo. Hoje nós ficando por aqui. E eu sou Inevitável.